Vaqueiro.
Que eu sei, e eu tenho certeza que ele já reservou uma bênção maravilhosa para a sua vida. Eu sei que ele vai transformar a vida de cada um de vocês que estão aqui. Só basta crer e acreditar, porque ele é o Deus impossível. Para mim, era impossível estar aqui hoje, para mim era impossível tudo acontecer, mas para Deus não. Se alguém debocha do seu sonho, como debochado do meu, eu sei que às vezes alguém desacredita. Ser humano é assim mesmo, mas Deus, para ele, nada é impossível. Ele realiza sempre. Obrigado, carinho de cada um de vocês. Até a próxima, se Deus quiser. E se você crê que Deus já abençoou a sua vida, levanta a mão para o céu e diz amém. Obrigado, Itaquaquecetuba!